Inscreva-se no canal René Crudilo. E entre no nosso Discord. Me não segura. É o juiz contra a Nami, menor. Ah, Vinícius, eu vou nascer, moleque. Moleque, a Nami não vai conseguir segurar sozinha. Caralho, moleque. Eu acho que tá mais me incomodando até quando eu tava tecando. Mano, foda-se. É Stark ter... Espera. Eu não chego. Velho. A gente joga, Talento, e tu? Eu não tenho flash. Eles vão contar top reto. O Twitch pode subir. Eles vão contar top reto aí. O Twitch pode subir. Boa, né? Boa, Grongos. Nice, Grongos. Vou dar bem TP, tá? Eu leio aqui. Filha da puta! Como é que ele tinha visão minha? Ele fez FP! Ó, ele tem mais elo com o time inteiro! Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá! Mais elo com o time inteiro, pô! Time inteiro mestre, velho! Bando de vagabundo! O Giro falaria, bot, então. Você ganhou um crab pro seu jungler. Ganhou muita vantagem já, tá bom? Aí eu ia falar, foda-se. Que eu não aguento mais da pressão pra ele jogar pra tempo. Boa, Titã, bom recal também, tá vendo que não tem mais condição de ficar, entendeu? O cara tá sem mana, tá errando no tempo, você precisa dar um B na frente do cara. E aí depois você vai ter o Drake, depois, né? Aí você entende quanto você é valoroso pro seu time? Entendo, Giro, não tem problema não. Dito isso, pega a Kalista na final, contra a Jax. Tomei no cu aqui. Pior meme do mundo é o Trollface, que o cara meio assim. Dizem que dinheiro... O engenheiro se olhou no espelho, né, pá? E sabe o que aconteceu, né? O engenheiro se viu... É um monstro aqui. Tem que achar uma play aqui. O fora de não ter engage contra zero é isso, velho. Ó, se ela vier em mim, me ajuda. Ó, o Gragas. Ele vai voltar, ele vai voltar. Nossa senhora. GG. GG, é o Grongos. GG, calma, GG, calma, GG. Calma. Tô aqui, pode ir. Boa, ó, Thalia. Joga com o Buu, joga com o Buu. Tem flash, Thalia. Ó, Kalista, Kalista. Flash Olaf. Flash Olaf. Bubu, Bubu jogando, Bubu jogando, Bubu jogando. É nossa, tá bom, bom mid aí. Pode puxar bot já. Ô, velho, peguei essa porra sem querer, velho. Graça. Juro que não era intenção. Que foi? Que foi? Ah, não peguei. Vem cá, sobe. Sobe. É isso, Boris, tu quer? Eu grito também. Que isso, Zezinho? Aí não, viado. Aí você já tá arrastando também, tá ligado? Foi mal, viado. Não, tipo, beleza tu ser ruim? Não, beleza tu ser ruim, tá ligado? Mas isso aqui tá passando a estratosfera humana, mano. Calma. Foi given, foi given. Foi given. Rápido, usa tudo, rápido. Boa, viado. O Arauto acho que vai ser top mesmo, viu, guys? Pra chamar atenção, pode ser? Tá abrindo aí, tá assim. O Zeke e o Yas tá aqui, mas o Gragas e o... Foi base. Essa play que o Kenzie fez agora, ela... Obviamente não foi pensado, mas ela é um conceito de macro. Se chama Tempo Trap. Mas vocês quer pensa? Assistir, Ezinha? Dá pra gente assistir um game. É, vamos assistir um game. É um game só. Tá bom. Começa que horas? Agora, 14. Agora. Tá faltando só o Givin entrar na sala. Ah, é? Vamos lá então. Pô, eu tô com essa live aberta, seu filho da puta. Eu vi que se inscreveu aí, porra.
Não, não, tu não vai embora, Given. Chama todos os bots, chama todos os bots. Joga o Pino. Ele tem flash, tá? Boa. E aí, fechou. Olha aí, Red. Ai, boa. Tá bom, tá bom. Tá, não, acho que o bot dele vai subir agora. Mata o Given. Nossa, que a gente tá muito forte, velho. O cacete me regaçou. Não, quer dizer, a troca. Mano, tá voltando, hein? É, se você não errar, tá bom. Ela desviou. Cara, você é horrível de malpit. Meu Deus do céu. Bob mandou R$5,02. Meu pênis está ereto. Vai tomar no cu, Bob Esponja. Ó, você vai testar a mecânica no Minion. Dá E auto-ataque no Minion pra você aprender. Ok, ok, ok. Essa é a grande mecânica do Singed? É, E auto-ataque. Viu? Viu? Caraca, que mecânica, hein, pai? No! Pô! Agora você sim, é hein, velho? Muito forte, pô, muito forte. Era isso que faltou, foi isso que faltou. Tá bom, tá bom. Tá, GG, agora você tem que fazer o seguinte. Dá a volta no Nexus, você tem que dar a volta no Nexus. E fica spamando, Ctrl 3, Ctrl 6. Ctrl 3, Ctrl 6. Ok. E se o Lissim está na base? Faz parte. Beleza. É isso. Ctrl 6 agora. Mano, o Noah tá pegando várias killzinhas free. Mas morreu. Foi eles pegarem de novo o Zed no mundo. Cara, a Vidal está dando over aqui, viu? Morreu, morreu. Nossa, bastante. Verdade, morreu. Tem que ser pra Zed. Aqui tem que ser pra Zed. Será, mano? Guys, se ai, ela matar... Tem um flash. Ó, ultou, resetou, vai ultar. Mano, ela tem um sonho. Guys, ela tem um sonho. Guys, mano, o Darius destacado não dá, mano. Nessa direção. Droga. Que susto, velho. Minzinho. Dando space nos caras. Nossa. Pela pira só. Vai te foder pela pira só. Lucian, that's first move, we're coming, we're far. We're coming. I'm walking in. You up? You up in one? Oh my god. Ele é diamante? Mauro, you're big daddy tonight, huh? Ele jogou todo duro. Não, você tá de sacanagem comigo que ele jogou todo duro. You up in one? Tem uma Trax aqui, eu e o Keanu. Seguinte, tem info já, tá? Mas dá pra ir. Ô, dá pra ir nessa hora aqui? Dá pra ir. Joga lá pra mim, joga um pouquinho pra mim. Ai, caralho, velho. Matamos aqui, leva uma torre. Não compra aí, gente. Pai, que susto, velho. Olha o tatu bola, cara. Ele só corre, só. É, ele vai ter que correr muito. Ele tem ult ainda. Caralho, foi em mim, velho. Tanca. Ah, tem a Zyra. Caralho, jogou muito, velho. Prendeu dois, sai de cara e matou, viado. Porra, não tava nem telando, filhos da puta, cara. Guys, aqui a gente puxou o wave mid com o meu arauto. Vem. Então usa o arauto e Given, deixa eu ver. Cara, o chat pegou combo. Que tipo, muda nada na minha vida. Meu Talon tava na base e os caras tava me invadindo, mano. Até aí os caras merecem ganhar mais do que ele, não? A bot lane morre com ward up. Debaixo da torre. Aff, meu time não acompanha. E eu quero ver, mano. Eu quero ver. Se eu tomar uma restriçãozinha de chat,
Qualquer coisa que eu tomar aqui, filho, eu vou lá na Riot, eu entro lá e eu vou ter uma conversinha legal com uma pessoa que bane nesse jogo. O Vocorvo é ferro e joga 30 jogos no Raelo e essa porra não toma ban. Eu vou tacar o terror. Se eu fui banido do LoL mesmo, eu vou tacar o terror agora no Raelo. Eu quero ver alguém reclamar. Olha lá, temporariamente suspenso. 14 mano, dias. Mano, não entendo, Legal. Chupa, banido varado. Nossa, lá vem o Cortez e Combo, hein? Bora, ai, Michael. Nossa, entrou na mente completamente. Calma, não bate, não bate, não bate. Se entrar no mato, perdeu. Se entrar no mato, perdeu. Para de estar caindo no minion. Ai, caralho, ai, que ai. Isso? Clipa aí, mano, se que fosse... essa, foi... Oh. Essa foi chave. Não, essa se foi fosse chave. O Cortez, eu ganhava, mano. Se fosse o Cortez, eu ganhava. Vamos escalar, mano. Vamos que vamos. Como que é essa matchup aí? Não, vamos fazer escalada. Ah, pensei que era escalar no jogo. Ah, o que é escalar no jogo? Sou nerdola agora? É, pô, pensei que você queria ir de scale contra o Ryze. Pô, conversar com o LoLzera é foda. Porra, vamos escalar. 30 contra o Ryze. Isso, what? Voltei. Top sem W. What the fuck? Putz, pior que não vai dar pra ir pra cima da Elaoi assim não. E se for, vai ter que ser depois da ult dela, ou... Cara! Oh, shoot. É um lixinho. Licença, biólogo passando. Aqui, ó, voltou a musiquinha. A musiquinha voltou, que legal. Ah, que foda. O que você passa? Ah, eu joguei meu chute firme. Ah, não tem problema. Ah, você viu o problema? Qual é o problema? Vu. Por quê? Ah, vou passar de volta. Mas passei um segundo só? Oh. Por um segundo mais nada? É, piano. Ah, você tá errado. Você tá reclamando comigo por uma coisa que eu não fiz? Só sai, só sai, vu. Você tá xingando por uma coisa que eu não fiz? Pronto, já bati boca na Suíça. Olha que legal. Eu falando em português... E ele tava entendendo tudo que eu tava falando, achei incrível. Né? Prefiro eu do que um ruim. Quer dizer, se bem que às vezes eu sou ruim também, né? Você... Não, você quer que eu bote tudo, eu boto tudo. Não. Não, calma aí. Não, calma. Sou mulher e te acho lindo. Parece um personagem estranho de um filme do Adam Sandler. Cara, tu não é mulher nem fudendo. Tu tem a foto do Vampeta aqui, ó, fazendo um vampetaço. Ai, se fuder. Pretende arrumar um emprego ou vai ser streamer pra sempre? Beleza, cara. Você vai botar, atirar... E tem uma hora que tu vai, é o quê, velho? Você vai mamar. Na direita do meio. Só slow. Que slow o quê, meu filho? Vambora. Slow, gronguinhos. Calma. Olha, pula. Metola. Frita aí, vagabundo. Faz uma, Gronks. Beleza, vento. Vai soar pelo vento? Desvia legal. Já era, velho. Tem que pegar esse aqui. Não, Bissol, se tu perder pro vento... Não. Curinha. Beleza. Ult, me cura legal. Absolute. Tô batendo, filho da puta! Pô, não dá, meu boneco é uma merda. Tu tomou o segundo do vento, moleque! Tô foda.
Sabe o Grogu tinha que ter feito? Aqui, tá? O Grogu tinha que ter dado o W. Nossa, que dado E seco assim, sem deixar. Sabe o Grogu tinha que ter feito? É tão amigo, mano! O melhor é que tem o um nick ali em cima escrito Amo Esperma.